sempre vê. Bate-papo ao vivo sem censura. Use o cupom PagodeCast25 e ganhe 10% de bônus pra carregar na sua conta. Eu fiquei muito intrigado, porque a gente tem uma coisa em comum, que é assistir porno, né? Assistir porno. Você é uma consumidora assídua do pornô, assim? Tipo, sim. O que você gosta de ver quando você pesquisa? O que tá no seu histórico? Gente, pode falar essas coisas? Pode, aqui no Instagram. Tipo, eu gosto de sempre variar, como eu te falei, né? Tá. Então, eu não sei se já colocaram o cli com cli ou clit. É a tesourinha, isso daí, né? Ou não? É a tesoura. É a tesoura. Mas não é bem a tesoura, tem, é um close dos clis se coisando, entendeu? Tá, né? É um zoom. Clit com clit, é isso? Clit. Clit ou cli com cli. Mas clit com clit, daí já vem umas coisas meio de fora. Vocês não sabem essa categoria não, viu, seus penteiros? Não vem? Agora vai ver peru com peru, se não tem. Pi com pi, né? Pi com pi, pi com pi vem. Aí tem. Tá, legal. Essa é uma categoria nova, nunca tinha ouvido. Milf, você gosta de milf? Gosto também, aham. Então, gente, eu assisto, tipo, de tudo um pouco. Às vezes eu tô meio fissurada numa mulher de peitinho pequeno. Daí vejo lá um sexo, ou uma siririca amadora, entendeu? A pessoa tá lá no escritório e meio que começa a se masturbar. Tá. Sabe? Legal. Homem com homem, você assiste? Também. Sério? Mas não muito, assim. Mas quando eu tô muito entediada, sim. Mas você também de mulher comendo homem, ou de dois homens e uma mulher. Inversão, você gosta? Aham. Você gosta de ver finalizadas, não? Sim, gosto. É? Séries de finalizadas. Onde que você gosta de ver finalizada? Como? Onde você gosta de ver a finalizada? Vocês estão falando da mesma finalizada? Sim, mas eu digo mais a questão do orgasmo, do gozo, né? Sim. Daí, normalmente, tem uma série lá, eu acho... Como é que se chama, gente? É cama alguma coisa. Uhum. E daí aparece uma série de pessoas gozando. Ah, tem um compilado? Tem um compilado. É só uma gozada atrás da outra, é isso? Caralho. Gente, eu falei o meu histórico, é muito bizarro. Não tem nem a brocada. É, gozou, esse vai cortando. E nem mostra onde cai. Que isso? Ela tá vindo umas categorias, eu nunca tinha ouvido falar, velho. Eu não sei o que vocês fazem no X-Men. É muito doido. Não, eu gosto de historinha, pô. Ai, nossa. Piscineiro. Eu coloco já no teste. Piscineiro. Menina chega com a pizza, ela pizza. Ai, mas eu não tenho como pagar. Então, vem mamar o motoboy, o Uber. Entendi. Tá. Ainda falando de finalizada. Isso. Quando você... Tá na ação. Onde você gosta que finalize? Dentro da camisinha. Deus me livre. É? Gente, não. Mas boca não engravida, não tem? Ai, mas é o cheiro de que sabor, boa que né? Tem o negócio. Sabor, né? Tem o cheiro de que boa aqui. Total, água sanitária. Exato. Exato. E fala que a textura também é tipo maçã velha, né? Não, depois cola aquilo na mão, cola onde for, passa água, fica pior. O céu da boca fica, né? Não, não sei. Um amigo Lele. Gente, passa a ver isso aqui. Lele. Mas fica já da boca? Fica. Não, porque, mano, o bagulho é pegar fica, na mão, no ralo. Não sai nunca no ralo. Você fica empurrando com o pé, fica grudado dentro exato, do pé. Exato, exato. Aquilo com contato com água é uma merda. É um mingau estranho, né? A camisinha é bom. Porque depois jogou fora. Dobre, eu já tive várias experiências, assim. Então, eu não... Sei lá. Aí no pinto mesmo, né? No pinto, mamãe. O meu pinto é assim, ó. Eu tenho 14.5. Não machuca ninguém.